Bryce foi encontrado e confirmaram a sua morte. Alguém atirou no Bryce. O Tyler tem uma arma. Quem que conhecemos pode ter feito isso? Isso é uma loucura. Você acha? Eu não fiz nada. Mas a polícia acha que você fez. Bryce Walker prejudicou muita gente. Você sabe alguma coisa? E esse mundo de merda é muito melhor sem mim. O que você fez?